Olá, eu sou André Malta e esse é o canal Isso Aqui Não É Grego, uma abordagem descomplicada da literatura clássica. Episódio de hoje, João Ângelo Oliva Neto traduzindo Catulo. Para mim existem aqui no Brasil dois marcos da tradução dos clássicos greco-latinos. Um deles é a Teogonia de Hesíodo na versão de Jaá Torrano, publicada há 40 anos em 1981. O outro é o livro de Catulo vertido por João Ângelo Oliva Neto, publicado em 1996 e que deve sair agora, 25 anos depois, em uma segunda edição revista. Essas duas obras representam, a meu ver, marcos importantes, entre outros motivos porque tiveram, elas e seus autores tradutores, uma enorme influência no nosso ambiente de transposição para o português da poesia grega e latina. Muita gente da área que traduz hoje poeticamente autores e gêneros do mundo clássico, de algum modo faz, mesmo sem saber e sem ter tido contato direto com esses trabalhos, por causa do papel seminal desses dois livros, cuja repercussão é difícil de medir de modo objetivo ou quantitativo. Vamos viver, minha lésbia, e amar, e aos rumores dos velhos mais severos, a todos vós nem vez vamos dar sóis, podem morrer ou renascer, mas nós, quando breve morrer a nossa luz, perpétua noite dormiremos, só. Dá 1000 beijos, depois outros 100, dá. Muitos 1000, depois outros 100 fim, dá. Mais 1000 ainda e enfim mais 100, então, quando beijos beijarmos aos milhares, vamos perder a conta, confundir, para que infeliz nenhum possa invejar, se de tanto souber tão longos beijos. É assim que João Ângelo traduz o famoso poema 5 do livro de Catulo, criando uma verdadeira joia em português. Essa é a tônica nos 116 poemas que ele recria, como tradutor-poeta ou poeta-tradutor, qualificação que poderia ser aplicada ao próprio Catulo, porque no livro dele a gente pode ler ao menos duas traduções que fez do grego. Uma de Safo, o poema 51, e outra de Calímaco, o poema 66. No poema que eu acabei de ler, Vamos Viver, Minha Lésbia, e Amar, a gente vê como João Ângelo preserva e ao mesmo tempo repensa imagens e sonoridades presentes em Catulo, resolvendo o metro de 11 sílabas do original em decassílabos no português. Gosto em especial dos 3 versos terminando em sóis, nós e só. A todos, vós nem vez vamos dar sóis, podem morrer ou renascer, mas nós, quando breve morrer a nossa luz, perpétua noite dormiremos só. O desenho sintático não é exatamente esse em Catulo, mas como recriação, o redesenho está à altura da poesia de Catulo. Dialoga e compete com Catulo. As repetições expressivas, que são também uma marca do poeta latino e que tem um relevo especial nesse poema de convite aos intermináveis beijos amorosos, essas repetições são recriadas aqui com competência. No original, Catulo se apoia na repetição de den, dende, que significa então, em seguida, e aparece 6 vezes, e na repetição ainda, claro, de mille, 1000, que aparece 4 vezes, e de centum, 100, que aparece 3 vezes. João Ângelo não reproduz de modo servil na mesma quantidade esses termos, mas compensa recorrendo a soluções como a repetição do imperativo da e ao uso de sem fim e enfim, obtendo em português impacto à altura do original. É grande poesia em língua portuguesa que para em pé por conta própria. O trabalho todo é ainda mais admirável porque, como eu disse, são 116 poemas, um conjunto que traz inúmeras dificuldades para quem traduz, seja pela própria extensão, que requer fôlego, seja pela variedade do material, que mistura diferentes abordagens e temas, o elevado, o comum, a erudição e o grosseiro, o mito e o ataque pessoal, o amor e o erotismo. O eu poético do livro de Catulo é, como ele mesmo diz, casto e viril. O Vamos Viver e Amar, Minha Lésbia, é só uma das facetas dessa poesia, talvez a mais palatável para nós hoje, a mais comportada e amorosa, mas existe também um Catulo entre aspas, violento e com uma língua de fel. Esses poemas de ataque, satíricos e chulos, são, a meu ver, aqueles com resultados mais problemáticos na tradução, porque obrigam a buscar um vocabulário na língua de chegada que reproduza preconceitos e discriminações originais. Bicha, comer, puta, viado, etc. E que por isso mesmo tende a ficar datado mais depressa. Os poemas de amor, por outro lado, e os mais eruditos também, mitológicos, tendem a se sair melhor no teste da passagem do tempo. João Ângelo verte-os com maestria. Para o endecassílabo usa, como eu mostrei no poema 5, o decassílabo. Para o hexâmetro, o dodecassílabo. Para o pentâmetro, de novo, decassílabo. E para outras possibilidades métricas em Catulo, outras variações possíveis em português, todas indicadas nas notas.
Na introdução, João Ângelo apresenta ainda algumas diretrizes do seu projeto, destacando a possibilidade de modernização e atualização do que é dito, com piscadelas, por exemplo, a elementos da nossa música, como quando usa o termo barquinho no poema 4, um inho que faz a ponte entre os diminutivos caros a Catulo e aqueles característicos da dicção da bossa nova. Dá para sentir nesses momentos essa intersecção entre certa brasileirice e o universo latino do século I a.C. Mas seria errado, na minha opinião, dizer que o lema de João Ângelo é o Make It New de Ezra Pound, citado por ele na mesma introdução. A sua dicção no geral é mais clássica do que modernizante. Traz elegância e um equilíbrio sem afetação, oscilando sim entre registros diferentes, como a poesia de Catulo obriga, mas sem exageros para nenhum dos dois extremos. Às vezes há sim alguns ruídos, uma sintaxe latinizante mais difícil para um leitor médio e alguma dificuldade de compreensão do vocabulário. No poema 51, por exemplo, bastante famoso, que traduz e atualiza um poema de Safo de Lesbos, a gente lê na primeira estrofe: Ele parece-me ser par de um deus, ele se é faz dizer supera os deuses, esse que todo atento o tempo todo contempla e ouve-te. No geral, uma estrofe bonita e bem resolvida, com as sonoridades dos dois últimos versos capturando bem o que está no latim, mas se é faz dizer, que traduz o latim si faz est, na minha opinião traz um ruído ao equilíbrio geral, sonoro e semanticamente. Faz significa permitido por Deus, legítimo. É um termo que a gente encontra dicionarizado no português. No entanto, sempre que termino de ler esse poema com a palavra ócio, dita 3 vezes, ecoando na última estrofe, lembro da abertura e sinto que esse faz não faz jus ao conjunto final em português, num poema tão central e icônico como é esse 51. Mas no todo isso é um detalhe. Vejam a tradução de João Ângelo para o poema 75, que integra o terceiro e último bloco do livro, dedicado aos epigramas. Tanto errou o pensamento por tua culpa, minha lésbia, por seu fervor tanto perdeu-se, que te querer não pode, se fores seu bem, nem deixar de amar, se todo o seu mal. É Catulo e é Camões ao mesmo tempo, e ainda a poesia antiga com sabor de moderna, pela brevidade e agudeza, e tem clareza e elegância. Os versos originais não perdem nada da sua força, como acontece também neste outro, poema 85. Odeio e amo. Talvez queira saber como. Não sei. Só sei que sinto e crucifico-me. O melhor de tudo é que João Ângelo coloca no final do volume uma seção reunindo versões de outros tradutores para os poemas mais famosos de Catulo. Para quem é curioso e se interessa por tradução, é uma oportunidade rara de comparação entre diferentes possibilidades, das mais antigas às mais recentes, e também uma oportunidade de reflexão por tabela sobre o caráter múltiplo e aberto, inerente ao ato de traduzir. Não existe tradução definitiva. Mas quero concluir falando de um outro poema que exemplifica bem a versatilidade de Catulo e a competência do seu poeta tradutor, o poema 64. É de longe o maior da coleção, com 408 versos, e integra o bloco central do livro, que traz mais outras 7 composições longas. Esse poema 64, em hexâmetros, é um pequeno épico, o seu tamanho equiparável a um canto menor de Homero, e traz o tema que predomina nesses poemas longos, as núpcias. Fala do casamento entre o mortal Peleu e a deusa Tétis, os pais de Aquiles. Mas fala disso de um modo muito sofisticado e alexandrino, porque traz, dentro da narrativa, uma longa descrição e um canto coral. É como se fossem 2 poemas dentro do poema maior. Primeiro, a descrição do manto nupcial, onde está representada a história de Ariadne e Teseu, que de repente ganha vida própria e toma conta de boa parte da narrativa. E depois o canto de celebração da união de Tétis e Peleu, entoado pelas Parcas, as deusas do destino. É um verdadeiro tour de force que dá bem a medida da potência poética de Catulo, rivalizada pela do seu tradutor para o português. Desse longo poema vou destacar aqui só um aspecto que já mencionei, o gosto de Catulo pela repetição enfática, que João Ângelo nunca deixa passar e resolve à altura, sempre em dodecassílabos. Por exemplo, aqui. Então, por Tétis, disse, ardeu de amor Peleu. Então Tétis não quis abster-se do humano enlace. Então a Tétis ouve o pai unir Peleu. Ou ainda nestes outros versos, Teseu em ti pensava, com o peito inteiro, a alma inteira, inteiramente. Ou, para terminar, estes, que acho especialmente bonitos,
ditos por Ariadne, a personagem que nos fala a partir da sua imagem Nada Muda, gravada no manto nupcial. Não há fugir, não há esperança, tudo é mudo, e tudo está deserto, tudo indica o fim. Eu fico por aqui, obrigado por ouvir e até a próxima.